Fala galera, pois bem. Então, o vídeo a seguir é marsupimpa que tomada perto da cama. Então, por obséquio, vossa senhoria poderia deixar o like pra ajudar. Porque, tipo, se você não der o like, o YouTube vai achar que você não gosta do meu canal. Mas eu sei que você gosta do meu canal, porque afinal você clicou no vídeo. Então deixa aquele likezinho, por favor. E toca o sininho também. Beijo, te amo, bom vídeo. Vai, igual o carro. Ah, nada, tem todo mundo com carro igual, pô. Ah, vai ter 20, então. Vai ter 20. Já pegou os itens, foi mal. Cai na janelinha já, galera. Ah, só tô dizendo, é que normalmente é assim, mas, né? Pra ficar justo. No fim todo mundo deve ter 20 aí, pronto. Você tá, ligou? Eu botei um aqui que tava parado em cima, tá? Osiris, eu acho, não. Ah, não. Bom. Osiris ou T20. Aê! Então, só que, né? Fala, galerinha. Normalmente essas corridas acobráticas. A cobrática! As famosas corridas acobráticas. Algumas ficou repetidas, sim. Ah, não tem nada na minha direita aqui. Eu tenho que arrastar o web. Ah, não tem sentido. Lugar. É, o Lucan foi gostar de deixar no lado do outro mapa e já foi pro lado. Põe em cima mesmo esse. Entendi! Meu Deus. Entendi! Bater, os caras pilotam bem pra caralho! Ah não, ai, para, cara. Eu podia segurar triângulo, eu acho. Matheus, pra quem não sabe, é como é que reseta? Como é que reseta? É, segura o F. É o triângulo. O controle é o triângulo. Nossa, o Ted foi muito lixo, ele virou muito. Pô, na moral, agora tipo assim, sem zoamento, cara. Esquece a zoeira, por um segundo. Não chama mais o Dinho, não, velho. Sério mesmo. Eita, nós. Meu Deus, eu passei. Porra, velho. Eu tirar daqui. Dá pra sentir a tristeza do cinto tá aqui, velho. O quê? Meu carro explodiu! Meu carro explodiu. Nossa, aquário primeiro, como assim? Eu achei que tinha mais pista. Ele tá aqui atrás. O Heitor foi reto. Ele deve estar muito pistola comigo, tadinho. Nossa. Foi a intenção, eu achei que a pista continuava, mano. Eita, nós. Caralho, essas partes aqui é foda, o bagulho. Olha, se mexe pra porra, velho. Olha onde que eu tô. Nossa, me coitar. Nossa, alguém bateu em cima do personagem, velho. Agora. Aposta. Não sei o que aconteceu, velho. Eu tinha que cair mesmo? Ah, não consegui chegar. Caralho, que mano, eu tô muito puto, velho. Eu tô muito puto. Ah, não tinha velocidade suficiente. E agora? Tá na porta aí. Alguém tá quebrando as coisas aí, tá ligado? Nossa, e aqui na ponta, caralho. Os caras queimam umas pistas foda. Puta que pariu! Acho que tá dando problema nos clipes. Puta que pariu, velho. Eu não consigo. É, aqui tá dando clipe. Eu também. Falou! Meu carro não sobe, velho. Ele tá com problema. Cara, os caras. Problema de direção? Tá. Tá, eu consegui. Mas aquela pecinha que tá segurando o controle, velho. Por que que eu tava em primeiro lugar? Provavelmente você tava em queda livre e o jogo interpretou que você tava em primeiro. Tá? Obrigado aí, mano. Ainda tô puto demais com o Jin, né? Não, no começo eu errei a curva e girei bastante gente. Ah, tá ligado? No começo todo mundo se bateu. O Jin joguei rodou pro lado, joguei pro outro. Desviei de todo mundo, fiquei em primeiro, com esse arrombado me virar e eu caí pra último. Foda, mano. Ele tá do meu lado. Ele foi na sujeira, tá ligado? Eu achei que era tô com sangue nos olhos. A sede reta com a cara aqui. Que o negócio vai dar um turbo, velho. Meti a cara na parede, porra. Deu um cacete. Não, deu um cacete na parede sereno, tá ligado? Quero correr pra se fazer. Tá não, foda que o Cinco tá em primeiro, velho. O Cinco vai ganhar. Ah, o Cinco vai ganhar. O cara, faz live de 25 horas por dia de GTA, velho. Só entender. Não, não ganha corrida, não. Já acontece alguma coisa aí. Não, eu não ganho nem comemora. Ô, Cinco, o Jin tá em último quase, então. Não tem problema. O último sou eu. Tá, não tem nossa, voltas tem aqui? É cara, tipo assim, a pista é contínua? Tem voltas. Tem voltas. Nossa, sério? Eu ainda não voltei nenhuma vez. Ops. Ah, tá, voltei já. Nossa senhora. Volta. Voltei e fiz uma volta ainda. Tu já fez a volta sim, Heitor. Não, sim, bom, eu sei. Vamos eu lá, acabei galera. De falar, cara. Agora acho que eu tô começando a voltar aí, mano. É que eu fiquei tão puto, velho. Nossa, esse chão aqui ficando, que angústia. Tem hora que o kart, ó, o cara muito crash, né? O carro perde não, velocidade no ar. Não. Odules. Easy. É um vídeo muito velho de um gato. Puto. Vamos ver o estreante. Ó, Cinco, eu dei com a cara nessa parede aqui, mano. Eu achei que era um turno. Pera aí, tá tela preta aqui pra mim. Tela preta aí. Ó, estou pegando. Ai, ela! Para com isso! Ah, o cara tá on fire!
Aí, ó, não fui em cima! O cara deu uma corrida, que isso? É pro player, né? Tô tomando no cu. Não tomo no cu. Eu vou tomar no cu. Ah, quase não chegou ontem. E aí, em cima, vocês não conseguem fazer nada com o pai, seus otários. Opa, passei aqui. É, só que o checkpoint. É, então. Já vai acabar, foda-se. Nunca chegará. Agora vai tomar NC? Nunca não chegará, vou não. Foda. Eita, agora tomou NC. Agora tomou NC? É, deixa pra lá. Não vou terminar essa aula. Não compareceu. Então, para, é mó da hora, mano. Fica até mais bonitinho, todo mundo igual, tá? Teu cu bonitinho é você aqui no meu colinho. Quero, peraí. Olha que eu vou, hein. Vamos lá. Não tem como pegar, tipo, um boost inicial nem nada aqui? Rafa já começou a me bater nesse merda. Lógico, beleza. Nossa senhora, alguém que eu rodou. É você que foi virando, ó. Tipo, acertei na pista. E bateu. Eita, Luiz, o daqui vai aqui. Que Heitor, uma dica, presta atenção na pista e não na frente. Já me jogaram pra longe. Nossa, o que aconteceu? Pô, os cara acelera pra cá. Ué, what the fuck? O aquário, o Schwarz tá em cima do bagulho, velho. Então, por quê, velho? Não entendi, velho. Mas é por cima, sim. Não acredito! Tempo, mano. É por cima. Nossa, tinha setinha ali, meu Deus do céu. Nossa, velho. Era leite, mano. Nossa. Ah, o quê? Ah, vai se fuder, eu sou muito ruim, velho. Que absurdo. Eu dei com a cara em quê? Nem sei. Entendeu? Nossa! Puta! Nossa, eu achei que eu. Ai, meu Deus! É, foi lá. É, foi lá. Não, eu sou muito burro, velho. O cara caindo lá. Nossa, eu sou muito burro. Caralho, cai lentamente, velho. Eu não acredito que eu fiz isso, mano. Cara, eu consegui, velho. Eu consegui, isso, mano. Ô, filho da puta que me bateu aí, velho. Pô, vai pra merda. Nada, ó, mais Bruno. Um que vai fazer a mesma coisa. Ah, não fez. Meu Deus, eu não consigo. Caralho, fazer. Caralho, eu sou muito anta, velho. Eu sou muito animal, velho. Caralho, velho. Meu Deus, por isso eu quero ter filho, velho. Imagina meus genes continuando aí, velho. Meu Deus. Caralho, tio. Concordo plenamente, né? É que eu acho. Caminho errado! Eu acho que eu caí em alguma coisa aí! Por isso que eu adotei o assista junto com o Heitor. O que é isso aqui? Será que eu tenho que continuar indo reto aqui? Não explode! Aleluia, cara! Porra! Não, nossa, não é, eu não sei onde é que é. Caralho, o tamanho dessa rampa, tio. Eu não sei onde é que é. Ué, onde é que é? Vou seguir o Bruno. Vem cá, Bruno. Ah, Bruno, você bateu, velho. Ai, cara, eu não sabia onde era, velho. Continua seguindo aí, velho. Nossa, sério? Também. Eu não sei onde é que é, velho. Ô, Heitor, caí. Aê. Esses dias aí vai ser... Dia dos pais, né, velho? É, pois é, tá. Mas você vai economizar presente, mano, aí, ó. Não, eu dou presente pro meu avô. Ai, ó. É, mano. Cara, tem que escolher um pai bom, né, mano? Eu não tive um, eu criei, tá? É isso, alquimista. Caralho, como eu consigo capotar ainda nessa merda, isso? Velho? Eita, quase bati no Zaza. Mas será que tem simulador de pai lá no 3DS? Pô, se não tiver, alguém do canal pode criar, mano. Simulador de pai. Né? Tem. O Muito faz uma série inteira desse jogo. Nossa, eu tô rapaz. Mano, esse arrombado do Dilan vai me virar... É, God of War é um simulador de pai ultimamente, mano. Um pai ruim pra cacete. Nossa senhora. Ô, fica assim não. Você não viu nada, Zé? Então, eu deixei me chamar de pai, velho. Nossa. Ah, eu quero filho te chamar. Carai, de pai. Caralho, velho, eu não consigo controlar esse carro, velho. Tô tomando de chão. Bruno, pai. Seu filho, isso é uma porra. Ai, caralho, velho. Pai, isso, eu acho muito bom, velho. Pai, Bruno, véio. Parece nome de... Pai de santo. Tinta do risado, o som da queda do carro. Coloca toda a roupa branca lá. De te rodar, mano. Na moral. Eu queria tanto rodar alguém, pera que eu tô em último. Ai, pai. Ai, pai, para. Ah, achei que o Zaza o Bruno era picão pra caralho. O cara tem King no nome. Não, pô, dei corrida. Quantos aí, passou? Só me estranha essa merda. Eu vou é de trouxa, não sei porquê, velho. Eu deixo o japonês me convencer. Ah, vai, não fez nada não, que mano. Você falei joga nada. Muito aí. Tá segurando seus poderes, você tá motoguro. Ah, não. É, daqui a pouco ele vai fazer seu carro levitar, hein. Exato. Zaza, bate aí, na moral. Eu bati quatro? Três vezes já, cara. Bate mais. Puta que pariu. Você bate 3, eu bato 5, aí fode. Bate. Olha aí, eu não consigo rodar, velho. Isso! Como? Não tô em eu último. Rodar em cima do não, povo, eu tenho a cor. Eu não consigo fazer isso. Sinceramente, eu acho que eu fiz isso, velho. Aí, deu certo, chat. Agora espera o Heitor rodar. Não, mas a verdade é aqui, mano. Aqui ganha quem roda menos, velho. Tá vendo? Deve ser mó triste pra galera que acompanha os malucos jogar bem assim e de repente tem que jogar viajando. Então.
Eu acho que a galera, sinceramente, quer ver mais os outros se fuder mesmo. Entendi. Eita, a galera aqui é ela, viu? Isso que dá graça. Só que aí tem esse cracudo, tipo, vem cá aí. Sai daqui, ô Bruno. Ai! Sai da frente, sai. Não erra não, Heitor. Não erra não. Ah, cara, tá. Não erra não. Lá, filho da puta. Desgraçado, velho. Foi eu de propósito. Não foi de propósito, não. Foi estratégico, era necessário, velho. Não. Nossa, tá freio na minha cara. Era necessário, velho. O resto de humano. Pode ser louco, velho. Vai, cara. O Heitor Gomes. Level 2. Joga muito, mano. Mano, eu tô na posição 10, eu sou 10. Aqui não tá clipando, velho. Aí tá clipando? Não vai salvar a live. Não se preocupa, Zaza, eu tô em último. Nossa, eu botei na câmera do Heitor. Botando um monte. Caralho. Ainda bem que não tem clipe, Adriano. Tá positivo, né? É o bicho piruleta. Vai, Heitor, rampa. Olha. Freestyle. É isso, hein? Ah, velho, eu vou cair. Pra dar mais emoção. Ai, eu vou tomar NC pra caralho. É o meu pai que nunca chegará. Nossa, velho. Sem como ele ser vindo aí. Oi, se eu falar pra vocês, outro dia o chamando no GTA. Cara, vai tomar no GTA foi por causa de 4 segundos, velho. Eu também nisso, acredito. Ele ficou louco. Ele ficou o quê? Eu ganhei, velho. Eu não vou ficar 007, né? O Xamã ia terminar com 0 pontos numa playlist, velho. Só que por causa de 4 segundos ele conseguiu uma pose no Toma NC e conseguiu o ponto lá. Ah, mas ele fez 0-0-0-7, né? Caralho, fiquei na frente de 3 pessoas, hein? Ah, não, o Leon. Eu só tomei NC porque eu.